E aí, pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804 para vocês aí que chegam agora no canal, sejam muito bem-vindos. Como você está vendo aqui atrás, já está escuro já e a gente aproveitou aqui o domingo, né, o final de semana, e como essa parte está tipo tá sendo muito chata, tipo de ir embora, porque aqui é muito bom. Eu quero agradecer ao Lucas de verdade mesmo por ter proporcionado esse final de semana aqui, top demais. Falando um pouco baixo aí porque a galera tá lá na sala e também eu fico um pouco de vergonha de gravar no meio de todo mundo. Mas eu já aproveitei o meu final de semana, eu já gravei, só que eu não gravei a introdução do vídeo. Então eu vou fazer um videoclipe agora, top demais, demais, que a gente passou aqui no final de semana, no caso no domingo. É isso aí, galera, tá saindo vídeo no canal todos os dias às 19 horas. Então eu vou soltar aquele vídeo, porque daqui a pouco eu já estou indo embora, já tá escuro. E eu vou soltar o videoclipe da piscina hoje, do fim do dia, beleza? Então partiu videoclipe em 3, 2, 1. Manda aquele videoclipe top. Looks like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. Acabei de chegar do sítio aqui agora, vamos lanchar um pouquinho. Peguei dois aí que eu tô com fome. Galera, aproveitar aqui que meu pai tá chegando ainda, ele veio me buscar. Queria agradecer o Lucas de verdade, obrigadão mesmo por ter me proporcionado esse final de semana incrível. Um dia no clube, foi ele que me proporcionou. Obrigado mesmo, mano. Muito obrigado. Tô aqui em vídeo pra falar, agradecer também ele. De coração mesmo, muito obrigado. E galera, chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês os ingressos que eu comprei do evento Expo Baixo, que vai ter dia 7 de julho, lá no Megspace. Eu vou ir, beleza? Vai eu, meus amigos. Então a gente vai encostar nesse evento aí, pode ter certeza. Vai ser domingão. E eu tô ansioso já pra chegar esse dia do evento. Um evento de carro rebaixado, vai ter muita gente lá, vários youtubers. Então chegar lá eu vou mostrar pra vocês os ingressos do Expo Baixos. E aí, galera, acabei de chegar em casa. Cheguei em casa agora, nem sei onde tá minhas bikes. Eu deixei ela aqui, né? Ela nem tá aqui. Ela tá aqui no meu quarto. Tô chegando agora no quarto. Aí, tudo bagunçado por causa do canal. Meu pai que mexe na minha bike e deixa ela com descanso. Meus negócios estão aqui e tudo mais. São os ingressos aqui do evento Expo Baixos. Tirar o descanso dela aqui. Meu pai que mexe nela. Meu pai que mexeu nela esse final de semana em que eu fiquei fora. Mas é isso aí, galera. Aqui, ó, o evento do Expo Baixos aqui. O ingresso. Olha aí. Já tá na mão aqui já. Comprei pra mim e pro meu pai. Falta comprar aí da minha mãe. Certo? Aí, paguei primeiro lote. Tudo tranquilo. E agora, tudo certo aqui, capacete de gravação, tudo aqui, tamo junto. Bom, galera, agora eu vou mostrar pra vocês a minha Caloi CC. Tem muito tempo mesmo que eu não mostro ela aqui no canal, nem faço vídeo, nem nada. Até hoje eu não fiz um bike vlog com ela. As minhas bikes hoje em dia tá servindo mais de guarda-roupa do que pra andar mesmo. Eu coloquei o capacete aqui em cima, minha toalha. Eu vou tirar a Absolute CC do meu quarto aqui, porque amanhã eu já tô indo viajar e eu vou levar a Caloi CC comigo. Essa viagem eu não vou levar a Absolute CC. Então hoje eu vou tirar a Absolute CC aqui do meu quarto, né? Vou levar ela lá pra fora e vou trazer a Caloi CC pra ficar aqui dentro de casa hoje, porque amanhã cedo a gente vai partir pra viajar. Galera, vamos tirar agora a Absolute CC aqui daqui dentro do meu quarto. Vou trazer a Caloi CC aqui pro meu quarto. A
arrastar a nave lá pra fora lá, porque esse final de semana aqui ela vai ficar aqui em casa, ela não vai viajar comigo. Hoje eu vou deixar ela aqui na sala aqui um pouquinho e vou trazer a Calói CC aqui pra casa. Eu tenho que arrumar meu quarto ainda, eu tenho que desmontar esse computador aqui inteiro, todos os negócios de gravação. Eu estou editando esse vídeo que vocês estão assistindo e agora a gente vai buscar a Calói CC lá fora. Galera, minha Calói CC está aqui no lugar de bagunça, né, na área aqui da minha casa. Aqui geralmente fica as bagunças, né? E ela tá aqui jogada no tempo. Ela tá ficando aí no tempo aqui em casa, jogada aqui no fundo. E a gente vai viajar com ela, porque eu tenho que arrumar ela. A corrente, como é que tá a bamba? Olha lá, galera. Corrente não é normal ficar assim. Então a gente vai arrumar, não sei se a roda aqui tá a bamba ou algo do tipo. Mas o pneu aí tá bem murcho de trás, porque esvazia naturalmente mesmo. Então a gente vai trazer a Calói CC lá pra dentro. Trouxe aí a Calói CC aqui pra dentro já. Hoje ela vai dormir aqui dentro, né? Ela tá mais de uma semana lá fora, quase duas semanas já. E hoje ela veio aqui pra dentro. Galera, olha como está o pneu da Calói CC. Murcho, murcho, sem ar nenhum. Ela tá precisando aí sair também. E a gente também tem que arrumar ela, né? Porque como eu falei, a corrente lá soltou, tá bamba. E tá me deixando várias vezes na mão. E eu vou ver se eu troco esse banco, beleza? Eu vou ver se eu compro um banco novo lá na loja de bike. A gente vai olhar tudo certinho, mas vou voltar com esse projeto em piso aqui no canal da Calói CC. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Passei um domingo lá na casa do Lucas, lá no sítio dele. Foi muito top mesmo. Foi bom demais. E pode ficar tranquilo aí que nas próximas semanas vai sair vídeo de casa abandonada. A gente vai levar a Calói CC para visitar os lugares abandonados. Então, próximos vídeos, próxima semana já vai esse tipo de conteúdo aqui no canal. A gente vai gravar com a Xport, vamos gravar com a Calói CC. Então, nas próximas semanas, nos próximos vídeos, vai ter vídeos aí relacionados a isso, a roça. Porque eu tô indo pra lá ficar 4 dias na roça, então dá pra gente fazer muito conteúdo. Tem floresta, a gente vai passar uma noite nos lugares lá, uma noite na floresta, então vai ser top demais. E esse aqui foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrevendo aqui no canal, deixando o like. E até o próximo vídeo, galera. Fui!